Vai, joga. Eu marco o ponto. Vai, Ventura. Chama a buchinha. Uma. Deixa a Deina. Segunda. Vai, Deina. Deixa a Deina. Dá pra Deina. Vai, segunda, Ventura. Vai, Deina. Vai, queridinha. Ai, meu Deus do céu. Não, quatro mais três. Ei! Foi strike, já foi tudo? Não, mas não foi dois. Vai. Eu quero passar três. Não, vai responder. Não, bora, vai. Bora. Professora, é porque a tia Dre manda a gente fazer mesmo ali que tá pra virar? Tá, tá bom. Bora. Vai, Luiz. Renata e Adria. Quatro mais três. Inglês. Para, deixa ela falar. Ei. Ei, eu quero jogar futebol. Moninha. Conta. Quatro mais três. Ah, tira a tua mão, tira o teu dedo. Ei, já, ele deu a resposta. Isso daqui em inglês. Ela errou do mesmo jeito, 4 mais 3. Calma aí. 7, muito bem. 7 menos 2. 7, 7 menos 2. Ei, Emily, sai daí que tu tá mostrando. 7 menos 2. 7 menos 2. 7 menos 2? Isso. Coloca 7, coloca 7 menos 2 aí na tua mão. Ei, Lítia! Ei, daí, queridinha. 7 menos 2. 7 menos 2. Quanto? Ei, Frank! Eu tô vindo pra lá! É a segunda rodada, é? É. Vai errar! Vai! A rasteira, hein? Vai errar! Vai errar! Vai errar! Para! Ei! Bora! Ei, professor, não! Acertou! Qual é? Eu não vou nem fazer. Vermelho e verde. Vermelho e verde. Ei, já aqui ele fala, vem cá. Vai lá. Bora. Não, ele fala, não é. Vermelho. Tui mais tu. Pega essa aqui. Tui mais tu. 3 mais 2. Em inglês. Five menos 3. 5 menos 3. 5 menos 2? É, não. 5 menos 3. 5 menos 3. 5 menos 3. Inglês! Isso, tio. Tá? Quem vai responder? Five mais four. Nine menos four. Não sei, eu acho que é five. Deixa eu ver. Ai. Ei, amarelo. Então vai ser 5 mais 5. 10. 10. 10 mais 2. Hã? 10 menos 2, desculpa. 10 menos 2. 10 menos 2. 10 menos 2.
10 menos 2. 20. Isso.